Bem-vindo, monstrão. O que é que você tem para nós? Ô, Pop, olha só, uma situação que aconteceu na madrugada do dia 1º. Por volta das 3h30 da manhã, um homem vai até o zero quilômetro, Pop. O zero em Várzea Grande, onde, infelizmente, tem um local ali de prostíbulo, né? Lá ele chega por volta das 3h30 da manhã para fazer a contratação de uma travesti, identificada por Jade. Lá ele acaba contratando ela, acerta um valor de R$ 190 e vai com ela até o seu apartamento. Só que no caminho a Jade diz o seguinte: fala, olha, eu tenho uma amiga também travesti que gostaria de ir junto, só que ela não vai cobrar nada, ela quer ir só quer beber, quer curtir. E assim foi feito. Eles foram até um local, pegaram essa amiga da Jade, uma outra travesti, e foram para o apartamento dele em Cuiabá, na região do Boa Esperança. Chegando lá, Pop, aconteceu que quando finalizam ali o programa, uma das travestis acabou dizendo o seguinte: falou, olha, a partir de agora você vai ter que pagar o valor de R$ 4.000, ou seja, R$ 2.000 para mim e R$ 2.000 para minha amiga. Esse rapaz de 31 anos ficou desesperado, ficou nervoso, falou: não, não, nós combinamos um valor de R$ 190, eu não aceito pagar esse valor de 4 mil. E aí aconteceu o seguinte: eles acabaram fazendo uma espécie de extorsão com esse rapaz, dizendo que ele deveria pagar o valor, do contrário, poderia espalhar informações dele e também que se não pagasse, iriam subtrair alguns objetos da residência. E assim eles começaram a fazer. Começaram, além de ensacolar, colocar dentro de sacolas alguns pertences, como videogame, objeto de valor do apartamento, começaram a destruir esse apartamento. Quebraram vaso, quadro, espalharam pelo espaço, conforme você possa observar nas imagens agora, Pop. As imagens que tivemos acesso através do processo que está correndo nesse momento, do apartamento completamente destruído. Você vê nas imagens, no chão espalhado ali, terra, que eram vasos de planta que acabaram pegando e quebrando. Você observa também marcas de sangue. Por quê? Em algum momento, o dos travestis chegou a falar com um amigo desse rapaz, dizendo a ele, até se passando por ele, pedindo dinheiro emprestado. E aí, um momento, esse amigo acabou não emprestando, mas também disse a situação. Falou: olha, ele precisa pagar um valor de 4 mil para nós, que somos travesti, ele contratou um valor e não pagou. Essa conversa, segundo informações, acabou acontecendo com um suposto amigo ou patrão dessa vítima, ou seja, até então, que seria vítima. O que aconteceu, Pop? No momento que ele observa o apartamento sendo completamente destruído, esse rapaz vai até a cozinha, pega uma faca e desfere dois golpes contra os travestis. Ele acaba acertando a Jade no tórax e a outra travesti ele atingiu na barriga. As duas ficaram ali sangrando no local do apartamento e, na sequência, o rapaz, que é o proprietário ali do apartamento, ele vai até a sacada e faz o contato com uma equipe da guarnição do Boa Esperança. Ele liga para essa equipe e solicita que vá uma equipe da polícia e também que vá uma equipe do SAMU. E assim foi feito. Foram três equipes do SAMU para atender a ocorrência, foi também essa equipe da Polícia Militar. Os dois travestis foram encaminhados para o HMC. A informação é que uma estava em situação um pouco delicada, já a outra estava em situação muito grave. Até foi ventilado agora pela manhã algumas informações, mas não oficiais, de que essa travesti teria vindo a óbito, viu, Pop? Mas ainda não isso. foi confirmado pelo HMC. Ok. O rapaz, que era vítima, que passou agora como suspeito do crime de tentativa de homicídio, Meu foi pai. encaminhado para o SISC Verdão, passará por audiência de custódia no dia de hoje, viu, Pop? E ele poderá responder por essa situação de homicídio tentado ou, se a travesti faleceu, ele vai passar mesmo por homicídio no qual foi realizado. Essas informações, deixar bem claro, Pop, nós conseguimos através de informações que conseguimos do processo que está em andamento e levantando outras informações, observei que o advogado desse rapaz que acabou esfaqueando os dois travestis é o Dr. Rodrigo Pouso, muito conhecido aqui em Cuiabá, um advogado criminalista muito Dr. Rodrigo. renomado, e que também, se tiver interesse, a assessoria dele estiver assistindo e quiser participar conosco, passar alguma informação desse cliente dele, que é o suspeito esfaqueado aí, Pop, esses travestis, a gente fica até às 13 horas aqui para dar espaço a ele e ouvir. E também uma outra informação que eu quero repassar: se esses modus operandi desses travestis é comum em Cuiabá, Várzea Grande, se tiver alguma outra vítima que já foi vítima deles, dessa situação de extorsão, de contratar ali um serviço, combinar um valor e depois cobrar outro, é importante, Pop, que nesse momento possa se manifestar, se possível, para também possa ajudar o trabalho da equipe judiciária civil, que está realizando o trabalho nesse momento, viu, Pop? A polícia já está acompanhando o caso. Foi feita uma perícia ontem no apartamento. Essas imagens do apartamento é exatamente o trabalho da perícia, da Politec, a Polícia Civil foi até o apartamento para levantar as informações, verificaram que na mesa tinha ali
ali alguns objetos que estavam ensacolados, que eram objetos que esses travestis iriam levar, supostamente, dessa situação de extorsão que aconteceu em Cuiabá, viu, Pop? Então, é uma situação lamentável que aconteceu. Deixar bem claro que não temos a confirmação oficial da morte do travesti, mas o processo está correndo nesse momento. Deixamos aqui o espaço às partes, se quiserem se pronunciar, Pop. Eu ia te perguntar exatamente porque pela manhã algumas informações dava-se de que um dos travestis teria realmente vindo à morte, vindo a óbito. E agora você está dizendo exatamente o contrário. Um deles está em estado grave, gravíssimo, e o outro continua sendo medicado. Ô Arthur, enquanto as imagens estão sendo exibidas ali, me tira uma dúvida. Esse apartamento, esse jovem que teria contratado o serviço dessas duas travestis, além dele, ele mora com o pai, com a mãe, com a família toda nesse apartamento, é? Isso, Pop. Os pais estavam em viagens, né? Estavam participando ali do Réveillon em outro local. E esse rapaz de 31 anos, ele foi ali, estava sozinho no apartamento. Como eu disse, ele foi até a região do zero quilômetro, né? Já no dia primeiro, por volta das 3h30 da manhã, fez ali a contratação de uma travessia e foi exatamente para o apartamento onde reside com os pais, né, Pop? Então, esse fato, sim, foi registrado em Cuiabá, na região do Boa Esperança, já no dia de ontem, na madrugada, por volta das 3h30 da manhã, viu, Pop? A ocorrência, ela finaliza às 9h30 da manhã, viu? Assim que finaliza, é depois que vai a perícia, que é feito o boletim de ocorrência, assim que esse suspeito é encaminhado aqui para o Sesc Verdão e passará por custódia no dia de hoje. Então, essa ocorrência, ela finaliza por volta das 9h30. O fato da travesti ainda não ter vindo a óbito, Pop, essa informação não é oficial, nem que morreu, e também não temos ali informações do próprio hospital municipal, até porque são informações sigilosas que eles resguardam, mas se a própria defesa da travesti estiver assistindo, a própria defesa desse rapaz aí que esfaqueou os travestis, se estiver assistindo, doutor Rodrigo, e se puder nos auxiliar com essas informações, a gente aqui fica grato, Pop. Rapaz, eu não repito o que você disse, doutor Rodrigo Pouso é um baita de um advogado criminalista, tá aberto para as duas defesas, para as dois advogados, viu, Arthur? Tanto o doutor Rodrigo Pouso, que defende o rapaz, quanto o advogado aí das duas travestis também, se quiser se posicionar. Eu fico aqui pensando, os pais desse rapaz aí, o duro danado para conseguir um imóvel, para conseguir trabalhar honestamente, para se relacionar. E aí o rapaz, você, quanto ao prazer e a delícia, cada um, como diz a música do Caetano Veloso, cada um sabe a dor e a delícia de ser o que é. Agora o rapaz vai lá, contrata o serviço de duas travestis, se ele gosta, se ele satisfaz, eu não vou intrometer. Agora levar para casa dos pais, velho. Olha o que que virou. Ele, então, fez ali um serviço com as duas travestis, o Arthur está pontuando, acertou um valor. Ao final da relação, elas queriam receber R$4.000, ele não tinha o valor. Já no apartamento, essas imagens, pode tirar aí, Arthur, essas imagens que você em casa está vendo, essas imagens é do interior do apartamento do pai e da mãe. Não é o apartamento do rapaz, não. O rapaz está preso, vai passar por uma audiência de custódia, onde ele pode ser encaminhado para o presídio ou pode ser colocado em liberdade, varão. Verdade. O pai e a mãe estão de férias, viajando, e ele optou em ficar em Cuiabá e não acompanhar a família. Então ele foi até a região do Jardim Potiguar, conhecido lá próximo ao Posto Zero, estou citando por referência, contratou o serviço de duas travestis, poderia levar para um outro estabelecimento comercial como motel. Ele, então, entendeu que deveria levar para casa do pai e da mãe. Lá, ele entrou no aloito com as duas travestis, você está vendo aí, ó. Por quê? Porque elas entenderam que, como ele não iria pagar os R$4.000, elas já estavam ali colocando num saco de lixo videogame, celular, eletrônicos. Pode abrir, o Arthur quer mais informações, ele tem prioridade. Por favor, Arthur, por favor. É exatamente isso, Pop. Então, com essas informações ali, desses travestis tentando ali extorquilo, levar alguns objetos, podendo ali caracterizar como uma situação de roubo, ele pode também usar da defesa de legítima defesa numa situação como essa. Até porque, se você for verificar a situação, ele pode apresentar isso como defesa de que eram dois homens tentando ali contra ele levar algum pertence, um objeto, fazendo na situação de cárcere privado. Por isso, são essas opiniões que levantamos, que lógico,
porque é o advogado de defesa que vai apresentar as versões. Mas a gente pode entender, o próprio delegado, não tive contato com ele, mas ele pode também apresentar algo nesse sentido, podendo caracterizar como legítima defesa o próprio espaço, o ambiente onde aconteceu os fatos. A gente observa ali todo bagunçado na mesa, observa ali que tem um perito ali fazendo ali a contagem de alguns objetos, né, verificando ali que tinha ali mesmo o videogame, o PlayStation 5, que estava dentro de uma sacola. Outra informação também que tivemos, Pop, é de que com uma das travestis tinha uma porção análoga à maconha. Essas informações que eu levantei também com a equipe é de que não era desse suspeito. O dono do apartamento, ele não era viciado, ele não é viciado, porém, foi confirmado que esse entorpecente estava na bolsa da Jade, a travesti que também estava no apartamento desse rapaz. É, só esse videogame que você cita aí passa de 5 mil reais um novo. Um PS5? Ah, dá um de presente pra alguém ou tenta dar pra você. É mais de 5 mil reais um novo.